Eu sei de um lindo lugar onde as calçadas não servem de abrigo pra criança que alguém rejeitou. Eu sei que nesse lugar não haverá um que seja inimigo, pois ali só existe amor. Eu só queria entender gente que sente prazer vivendo aqui nesse mundo sem paz. Pessoas que pensam ser donas de todo o poder pelo dinheiro que tem pra gastar. Eu vou pra esse lugar onde não há violência nem medo, nem o sangue inocente se esvai. Eu sei que esse lugar foi preparado pra qualquer pessoa e recebe a Deus como Pai. É tão gostoso saber que Ele espera você, braços abertos, amor pra te dar. Jesus morreu por você, não há mais tempo a perder, falta tão pouco pra tudo acabar. Jesus precisa entender que nada aqui nesse mundo é pra sempre. Cada um vai dar conta de si. É bem melhor garantir a tua entrada na santa cidade. Só assim vai ser fácil sorrir. Depois é só desfrutar a paz eterna, sentir olhar alguém vendo nele um irmão. Vivendo nesse lugar, a dor não vai existir, a alegria.